Eu era secretária antes da FEPASA, que é a ferrovia, a antiga Ferrovia Paulista. Meu primeiro emprego lá. E quando conheci o Sérgio, ele falou, ah, vamos trabalhar comigo, eu sou empresário da área de informática, desenvolvo software. E eu falei, pela paixão, né? Também, eu falei assim, sabe de uma coisa? É isso aí, vou para lá, vou trabalhar com ele. E trabalhamos aí um tempinho juntos e casamos. Então eu vivo e respiro essa empresa o tempo todo. Então se você me perguntar o detalhe do café da Copa, eu sei te explicar. O detalhe do balancete da Contimatic, eu sei explicar. O detalhe do cliente que ele precisa, a necessidade, eu sei te falar. Porque eu estou o tempo todo nisso, respirando, né? Eu, muito jovem, né, estava à busca de uma outra oportunidade. Eu já trabalhava no escritório de contabilidade, que era cliente da Contimatic. E o seu Sérgio Contente me deu essa oportunidade de entrar no suporte, que era composto por mim, na ocasião, e mais uma pessoa, né? E nós que atendíamos os clientes, ministrávamos os treinamentos, fazíamos a parte financeira, servíamos o café. Acho que eu tinha uns 17 anos, por aí 17 anos. Era criança, então só que pra gente era tudo festa, porque eu particularmente sempre gostei daquilo que eu sempre fiz, né? Antes de entrar na Contimatic, eu fiz outras coisas, era boy, aquelas coisas, né, que todo mundo começa a sua vida profissional assim. Mas aí quando eu entrei na Contimatic, eu senti esse dinamismo, essa coisa, e o Sérgio passa muito isso, acho que até hoje. A minha história se mistura muito com a história da empresa, né? Entrei muito novo e a coisa estava andando na minha vida e na empresa, e a gente teve o prazer de acompanhar, né? Essa evolução. Eu entrei com 14 anos na Contimatic. Na verdade, eu tinha acabado de perder meu pai, né? Que ele faleceu em 97. Então, querendo ou não, a gente tem que começar a correr atrás das nossas coisas, né? Ajudar em casa financeiramente. Então, eu tive uma oportunidade. O meu irmão, ele acabou sabendo, né, que estavam precisando de um office boy na Contimatic, né? Aí marquei entrevista, inclusive com a dona Patrícia, né? Que foi quem me entrevistou. Eu na época não sabia nem andar direito, né? Que era tão novo, então a minha mãe acabou vindo junto comigo. Eu entrei aqui no dia 29 de outubro de 1997. Quem me entrevistou foi o seu Sérgio Contente mesmo. E foi uma emoção forte, né? Porque ele é um cara formado pelo Eaton, um homem de sucesso já era na época. Mas ele me deixou bem de boa. Para quem era jovem, foi muito importante para mim, porque me inseriu, né, no mercado de trabalho, numa área que na ocasião, informática, era muito cogitada, né? Ah, lembro. Foi aterrorizante. Foi aterrorizante porque eu cheguei aqui, simplesmente eu não sabia nada, a não ser digitar os programas MS-DOS. E aí o que aconteceu? Simplesmente eu escutava as pessoas falar dois pontos, um em cima e embaixo. Eu achava que todo mundo era louco. Um desafio, foi um desafio novo, né? Entrar na área de desenvolvimento de software, de suporte. Aprendizado todo dia, até hoje, né? Porque tudo muda rapidamente, né? Eu sei que a gente passou por várias transformações aqui. Acho que tinha só 15 funcionários na época, muito poucos. Hoje, o que é o prédio? Prédio Contimatic, essa coisa mais linda, enorme, hein? Era onde que a gente trabalhava. Era uma casa. Nessa casa, repartida em cômodos, e cada cômodo era setores que a gente trabalhava. Meia dúzia de gato pingado. Era assim. Era algo assim, que eram poucos funcionários, então a gente acaba conhecia todos, né? Então hoje em dia, assim, hoje eu vejo a Contimatic, a gente às vezes esbarra com um funcionário ou outro, e a gente acaba nem conhecendo, mas na época a gente tinha muito contato com todos, né? Mas era muito legal. Patrícia ligou na minha casa, Nenê, você quer vir trabalhar com a gente? Eu falei, eu quero. Se arruma aí, eu vim de salto alto, eu vim toda. Aí eu cheguei aqui, ela falou, a empresa tá aqui, tava começando, né? Aí eu, sabe, já fui fazendo as coisas, aí eu falei, ai, meus pés tá doendo, porque eu, né, eu tava de salto alto, de coisa. Aí ela falou, Nenê, ó, a partir de hoje você vai trabalhar aqui. Nossa, foi maravilhoso, sabe?
Aí depois a gente, sabe, se juntou uma outra, tinha Fátima, Nice, a gente se juntava e fazia uma coisa e outra. Para mim tudo foi novidade. E eu fui vendo ela crescendo, né? Você vê como é que ela tá agora, tá linda, maravilhosa. Então eu vi ela crescer, né? Eu vi ela numa portinha de aço, a Contimatic. E hoje, olha o tamanho dessa empresa. Bom, conheci a Contimatic, evidentemente, pela relação de parentesco. O Sérgio é meu cunhado, né? Com cunhado. E comecei a trabalhar com a Contimatic, se não me engano, foi final de 89, início de 2000, como consultor. E depois, em 2001, outubro de 2001, eu ingressei para trabalhar mais, digamos assim, na qualidade de empregado mesmo, né? E foram muitas, muitas realizações nesses últimos 16 anos. A começar pelos projetos, né, os cursos da Contimatic, que na época chamava-se SEAD. Cursos Especiais de Aprimoramento e Desenvolvimento, né? Fiquei acho que uns um ano mais ou menos no comercial e depois foi lançado os cursos Contimatic, né, que foi um serviço novo que foi lançado pela empresa. E aí eu comecei a trabalhar no SEAD. Depois de alguns anos, mudou para os cursos com Contimatic. Vim fazer um curso e nesse curso tinha funcionários. E eu achei muito legal, assim, o brilho no olhar deles, né? Na hora da gente se apresentar no curso, eles com um brilho no olhar. Ah, a gente é funcionário, a gente tá fazendo curso, a gente tá se preparando porque a gente entrou. Falei, poxa, né? Que legal, né? É tão bom quando o funcionário tá motivado. A partir do momento que eu comecei a fazer os cursos, eu estabeleci como meta entrar aqui. Eu falei, eu não vou sossegar enquanto não entrar nessa empresa. Todo mundo que eu via, que eu conversava, falava assim que amava trabalhar aqui. Aí eu peguei, eu falei assim, eu quero entrar nessa empresa. Em um curso que eu estava fazendo aqui, nas férias da faculdade, eu acabei ficando desempregado e falei com o cara que estava me dando aula aqui, falei, pô, e tal, ele me passou o e-mail do RH, não lembro muito bem. Eu mandei o currículo e a Contimatic me chamou para a entrevista. Um dia a Vivi, né, ela faleceu e ela me ligou, né? Ela trabalhava no RH e ela falou assim, ah, eu vi o teu currículo lá no portal e eu queria saber se você tá procurando emprego ainda. Eu falei, tô. E aí ela me chamou e eu vim, era uma fase bem complicada da minha vida, meu marido estava desempregado, dois filhos pequenos, então foi uma porta maravilhosa que Deus abriu, né? Eu mandava currículo de mão maluca para a empresa. Eu entrava lá no portal. Toda semana, se eu pudesse encher o saco de um, enchia até que me chamaram. Então, hoje eu não faço mais tanto processo seletivo. Hoje o Danilo que cuida mais. Mas no início, quando eu fazia, eu sentia que tem gente que o sonho dele é trabalhar na Contimatic. E sempre sonhava, né? Olha, um dia eu vou trabalhar lá, um dia eu pretendo conhecer de fato a empresa. Um dia eu passei aqui na rua. Juro que eu falei assim, nossa, eu ainda vou entrar nessa empresa. Eu sempre almejei, sempre ouvi falar da Contimatic, a empresa, o porte que ela tinha e tudo mais. E eu sempre tive o desejo de poder participar realmente dessa família. É, a família, é uma família, literalmente uma família, como, né, propriamente dita. É, a gente sai de casa e passa aqui a maior parte da nossa vida, cara. E a gente sente isso no dia a dia, a gente acaba convivendo muito com as pessoas aqui, cria esse vínculo mesmo, né? Fica bem próximo. Porque eu, se alguém trata um colaborador nosso, aqueles são meus filhos, são todos meus filhos. Né? Eu não aceito, né? Lógico, a gente, é que nem mãe, a gente orienta, olha, assim, assim, assado. Mas, e a liderança, sim, a gente sempre tem que... Vamos pra frente, vamos junto, vamos trabalhar. Eu vim com uma ideia pra dona Patrícia de trazer os filhos dos funcionários para passar um dia na empresa. E achei super bacana porque ela adorou a ideia, ela já abraçou, não, vamos fazer sim, vamos trazer palhaços, vamos trazer barraquinha, vamos trazer brinquedo, vamos comprar presentes. Eu entrei aqui, meu filho tinha dia 4 de outubro, dia 12 de outubro tem aquela festa para as crianças, né? E vai até os 12 anos. Eu, perto dos 12 anos, naturalmente, 3 e tal, aí a garotada não vem, tudo, né? Eu tô maiorzinho, até os 12. Então seria o primeiro e único do meu filho. E 12 anos achava que era um mocinho. Ele é buffet, tudo, né? Um negócio bem bacana, bem estruturado. Tá, vai lá, vem um, chama de banco imobiliário.
E aí eu lembro muito dessa questão da alegria dele, né? Então isso é muito bacana. Então são pequenos detalhes assim, que faz com que a Contimatic seja uma empresa diferenciada e que eu tenha esse orgulho de fazer parte dela. E tudo isso são momentos que nós vivemos, né, ao longo desses anos, e altamente marcantes, né? E também depois tivemos a oportunidade de ensinar para os jovens. Quando, aos 10 anos atrás, ou um pouquinho mais, quando o Sérgio resolveu montar a Fundação Sérgio Contente, né? Então, isso eu nunca esqueço. Ele virou para mim e falou: Patrícia, eu preciso fazer algo. Algo muito grande, algo que me traga muita felicidade. E que eu possa retribuir tudo aquilo que eu tive, que eu tenho. Então, ele falou, eu queria montar, na época era uma ONG, um instituto, para passar um pouco de tudo que eu sei para os jovens. Então montou-se a Fundação Sérgio Contente, no antigo IDEPAC. Lá atrás, lá em 2005, que eu participei do IDEPAC, na primeira turma, eu fiz um ano de IDEPAC. Eu iniciei aqui na Contimatic há 2 meses, né? Só que antes eu tive uma história com o IDEPAC, que agora é a Fundação Sérgio Contente. O curso tinha parte de informática, administrativa, escrita fiscal, folha de pagamento, toda essa parte contábil, que naquele momento eu não gostava, eu só não queria ficar em casa, porque eu sou muito de fazer curso. Eu falei assim, ah, vou dar a oportunidade para esse curso. Porque eu estudei, corri atrás para entrar aqui, para ter uma chance de entrar aqui. E deu super certo, eu sou muito grata eternamente pelo curso do IDEPAC, que foi através do curso que eu conheci a Contimatic, e hoje já são 9 anos, e tudo que eu tenho hoje é graças à Contimatic, que eu fiz faculdade, já viajei, e é graças ao meu trabalho, pela oportunidade que a Contimatic me deu. Os meus sonhos assim, que eu tinha, que eu tenho, né, primeiramente seria terminar minha casa e comprar um carro, eu consegui o suor daqui, trabalhando aqui. E eu sou muito grato à Contimatic. Tudo que aconteceu na minha vida, nesses quase 9 anos de parceria, foi trabalhando na Contimatic que eu consegui comprar a minha casa, o meu carro, conheci pessoas assim do mais alto gabarito e só tenho a agradecer à Contimatic. A pessoa tem um sonho, né, que nem eu tive, né, entrar em uma empresa boa, que eu sempre falava, né, um dia vou encontrar uma empresa boa, né, que eu gosto de trabalhar, e aí encontrei, entendeu? E corri atrás, né? Graças a Deus, entrei aqui, consegui uma casa boa, né, eu consegui uma casa boa, comprei um carro de zero. Se não fosse realmente o trabalho que eu tenho hoje, seria difícil eu poder proporcionar para minha filha tudo que eu proporciono, né, por conta do trabalho. Então, assim, é meu tesouro e a Contimatic é meu outro. A Conti é uma empresa de oportunidade. Você pode ser o que você quiser. Só que a disposição, ela tem que vir de você enquanto profissional. Na faxina, eu já ficava auxiliando os clientes. Enquanto eu estava faxinando, eu vi o cliente meio perdido, perguntando alguma coisa, querendo se informar, eu perguntava, pois não, senhor, o senhor precisa de alguma coisa? Mas eu também me interessei em ler as apostilas dos sistemas. Então eu li as apostilas e quando o cliente falava alguma coisa, tinha coisa que eu conseguia identificar. Não assim com certeza, mas eu falava, ah, isso é do contábil. Ah, isso acho que é G5, tributário. Então eu ia e falava com a Adriana já pedia para alguém atender esse cliente. Porque eu conheci um universo e esse universo se ampliou. Né? Eu trabalhava numa área e achava que entendia, mas você vê que você tem que aprender muito mais. Então ampliou o conhecimento que eu já tinha e fez com que eu adquirisse mais conhecimento. Eu tinha muito medo das coisas, eu tinha pouca experiência. Hoje em dia não, hoje em dia eu já enfrento mais, eu já faço as coisas, entendeu? Eu gosto muito da parte de cursos e treinamentos. Eu fui para um delivery e eu achei mágico isso, porque você tem contato com um cliente que geralmente você só fala por telefone. Então, de repente você consegue estar ali com a pessoa na sua frente, você vê as dúvidas dela e de repente não tem aquele ponto de, ah, pera, só um momento, pergunta. Não, você tem que estar ali e literalmente você vai resolver. E com isso também eu fui recebendo outras oportunidades, que na verdade eu cresci junto com a Contimatic de uma certa forma. Porque depois eu fui para cursos, fiquei nos cursos, agora hoje eu tô no relacionamento, que tá sendo, assim,
maravilhoso trabalhar lá. A partir dos desafios que você tem, você vai crescendo. É aquela coisa, ele te desafia. Você encara, transpõe esse desafio e cresce, depende de você. É isso que eu falo, se a vida é um eterno aprendizado, né, como dizem, a Contimatic é uma escola. Cada dia é um aprendizado novo, então cada dia é uma mudança, cada dia é um acontecimento diferente. E a casa foi mudando aos poucos durante esses 7 anos. E eu trabalho na Contimatic, minha esposa trabalha na Contimatic há muito tempo. Meu filho acabou de nascer faz, se não me engano, 10 ou 11 dias que meu filho acabou de nascer. Então, mudou muita coisa. E o legal é que mudou para melhor, né? As experiências incríveis, fantásticas, né? Com o teu filho. E o legal é que o Contimatic dá suporte para tudo isso, né? Minha esposa, né, a Priscila, eu conheci ela aqui mais ou menos em meados de... Ela entrou, se não me engano, foi em 2002, 2003, mas a partir de 2006, mais ou menos, que começou a gente ter um romance, né? E agora, recentemente, nós tivemos uma filhinha, a Isabela, né? Ela tem, fazer 2 meses. Imagina, você crescer profissionalmente e você encontrar o amor da sua vida dentro da empresa. Então, isso é maravilhoso. Então, é muito gostoso e gratificante. A preocupação com o próximo, eu acho que instiga as pessoas a quererem trabalhar na Contimatic, por ser uma empresa humanista. Eu consigo sentir que tem bastante gente que se ajuda muito, assim, né? Uma coisa que eu não esperava, porque eu pensava que era meio que individualista, boa parte da vida de uma empresa, né? Então eu sempre achava que vai cada um por si, mas não, eu aprendi que você pode contar com outras pessoas, né? Tem uma galera que dá um suporte legal, que te dá uma ajuda. E eu achei isso muito legal, tanto é que eu estranhei muito na hora que eu vim pra cá, nos primeiros dias. Quando eu engravidei, assim, ele nasceu, na verdade. Foram 3 meses na UTI, assim, né, no hospital internado. Ele pegou uma infecção hospitalar, assim que ele nasceu, ele teve uma hipoglicemia, né? E logo em seguida ele teve uma infecção. Então essa infecção acabou tendo que ficar 2, 3 meses por causa que tinha que receber sangue, tinha que fazer o tratamento para que ele se recuperasse bem. E eu lembro que eu estava lá muito mal e aí a empresa me mandou uma telemensagem. Nossa, isso para mim fica gravado, né, na memória. As pessoas que passaram comigo, o que aconteceu com o meu filho, né, porque 3 meses é muita coisa, né, quando você está no hospital. Então você adquire amizades e depois, além disso, né, que muitas pessoas não me conheciam, quando eu cheguei eu nem imaginava que toda a empresa já me conhecia. É uma empresa que ela se preocupa muito com os colaboradores, né, a gente pode sentir isso em vários momentos, né, realmente, porque às vezes os colaboradores têm algum tipo de problema, a própria equipe, um ajuda o outro, enfim. Então a gente se une, né? E por isso que eu falo, o que é a Contimatic? A Contimatic é isso, é união, é força, é determinação. Por quê? O Sérgio, que está aí nos capitaneando, ele passa isso para nós o tempo todo. Aí eu quero estar sempre junto com eles, por exemplo, nessa nossa batalha, que ela é muito grande, só que ela é muito compensadora. Eu fico emocionada de falar, porque... Assim, essa empresa me ajudou muito, até hoje está me ajudando. Acho que o maior diferencial que a Contimatic tem em relação à concorrência, as coisas são muito frias, a Contimatic não. Tem coração, tem paixão, tem esse sangue quente correndo nas veias, e isso é difícil bater. Eu fico muito orgulhosa disso, de fazer parte, né, de conviver, de estar lá no meu pedacinho, né, nesse meu tijolinho, nesse imenso prédio, né, de coisas que a Contimatic já construiu. Eu gosto muito de trabalhar aqui, desejo sucesso, né, para a empresa, para a dona Patrícia, para o seu Sérgio. Quero agradecer a eles pela oportunidade de trabalhar aqui 6 anos. E persista, não desiste dos seus sonhos, dos seus objetivos. E é isso. E bastante sucesso.